Salve, salve galera, aqui é o House e esse é mais um vídeo do Minecraft ao Cubo. Bora jogar? Bora lá então galera, deixa eu voltar pra câmera aqui, dá aquele bug esquisito. Bom, aqui já acabou uma pizza. Nossa, eu ia falar pizza, cara. Aqui já acabou uma pista e ali eu tô fazendo um lugarzinho onde vai ficar os. Ah, esqueci isso aqui, não pode deixar, não pode deixar. Ah, que droga. Deixa eu fazer aqui rapidamente. Bom, aqui tá tudo. Eu diminuí um bloquinho de cada um porque tava muito feio, tava muito alto. Deixa eu passar por lá. E ali a gente tá fazendo o lugar onde vai ficar os cavalos. Os cavalos eles vão poder ficar aqui durante a corrida ou por tempo que a pessoa quiser, né? Não vai ter restrição, não. A pessoa pode deixar. Se não tiver lugar para deixar o cavalo, pode deixar aí. É fazer um telhadinho aqui mais ou menos, só uma coberturinha aqui, ó. Depois a gente põe alguns detalhes e tal. São 12, 13 pessoas no servidor, eu acho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. São 14 vagas. Tem 13 pessoas no servidor, então tem uma vaga a mais. Certo, mano? Vocês viram aí, essa semana não teve vídeo de domingo e nem de terça, por conta da BGS. Pois é, galera, eu fui na BGS ver como que é o evento e tem uma ideia de como era, como eu nunca tinha ido, né? E achei bem legal, é bem legal, só que é muito cheio e um pouco desorganizado. Eu não sei se eu gostei muito ou se eu não gostei, eu acho que eu não gostei muito, não. Enfim. Como vocês nunca me viram, nunca viram a minha face, vocês não sabem quem eu sou, então não deu nem para conversar com nenhum de vocês. Mas eu prometo que até a próxima BGS vocês já vão ter conhecido e já vão poder me abordar, certo? Já estou providenciando uma câmera portátil, sei lá. Talvez eu compre uma igual do Rafa, porque aparentemente é muito boa, porque vários outros YouTubers também têm, então. Parece que é bom, né? E até a próxima BGS eu já vou ter mostrado a minha cara feia para vocês. Não se preocupe, que na próxima BGS eu quero finalmente conversar com os meus queridos inscritos que tanto me ajudam, certo? Eu não consegui conversar com ninguém. O negócio tava horrível, falar a verdade. Tava uma lotação absurda, então não deu pra falar com ninguém, com nenhum youtuber, mas eu vi de longe, eu vi o Rafael do Construções Minecraft, eu vi o Nofax, eu vi o Soldier, que são alguns dos youtubers que eu mais gosto e que eu tenho um certo. Que eu conheço, se é que pode se dizer assim. O Soldier nem tanto, mas enfim, são youtubers que eu tenho uma aproximação um pouco maior. E todos os outros, né? Youtubers que vocês já conhecem, tal, que todo mundo conhece, BRKSEDU, Cellbit, Malena, essa galera toda aí. Eu vi também de longe, bem de longe, mas são youtubers que eu não conheço. Então, não vou falar muito deles porque eu não conheço, nunca conversei com eles nem por Skype, mas enfim, né? Tomara que isso mude com o futuro e eu passe a conhecer todos, que é o grande lance de fazer vídeo, são os amigos que você faz, né? Que é a parte mais legal e a parte que fica de tudo isso. Então, é isso. A BGS foi legal, mas, repito, um evento desorganizado, muita gente, fila para beber água, fila para ir no banheiro, fila para comer, fila para jogar, fila para pegar assinatura, tirar foto com o YouTube, fila para tudo, cara. Isso é louco, isso é um desrespeito às pessoas que ali estavam. Eu não gostei muito do que vi. Tirando os games, que quase todos eram maravilhosos, jogos incríveis, não tenho o que falar, principalmente PlayStation 4 com os exclusivos dele. Muito, muito legal. Mas tirando isso, cara, não fiz errado aqui. Não gostei muito da organização do evento. Vocês souberam aí, teve até confusão e tal. A confusão talvez não pudesse ser evitada, né? Se os caras dessem um pouco de atenção pro que acontece quando você convida um youtuber ou quando você dá uma credencial para um youtuber que
que tem muito inscrito. É o que acontece nos eventos. Então os caras deviam de tratar isso de uma forma diferente, né? Não desacreditar do que vai acontecer. E aí na hora do vamos ver, o bicho pega e todo mundo acaba saindo perdendo. O pessoal tem que prestar mais atenção. Youtubers são o futuro, cara. O futuro são os youtubers. Em breve minha mãe, sua irmã, sua filha vão estar assistindo e consumindo o YouTube. Então, acho que o pessoal devia dar um pouco mais valor para essa galera que produz conteúdo pra internet, certo? Enfim, é algo bem simples isso aqui, é pra ser assim, tá? A gente vai deixar os cavalinhos aí só pra competição, vamos pegá-los e manobrá-los até aqui. Aqui eu vou ter que fechar isso aqui, até aqui, ó. E a gente vai descer e vai dar a largada. Aqui eu vou fazer um caminhozinho pra cá, bonitinho e tal. Aqui deixar aberto pro retorno, né? Pra gente guardar os cavalinhos de novo. Aqui eu vou ter que fazer alguma coisa também, não sei. Vou ter que preencher essa área aqui com alguma coisa. Pra gente largar aqui, dar a volta e tchau, lá embaixo. Eu já sei como é que eu vou fazer pra linha de chegada. Eu ia fazer um sistema de redstone e acender luz. Não, eu vou fazer um sistema de estourar fogos de artifício. É, a hora que passar começa a estourar as paradas. Vou fazer sim. E em breve a gente vai testar. A gente tá planejando fazer vários eventos, minigames, fazer aqui no servidor minigames, mas não é esses minigames de outros servidores não, os minigames que nós mesmos vamos criar, isso mesmo, vai ser muito legal, e a gente vai mostrar pra vocês como é que faz também, pra vocês fazerem aí no mundo de vocês e jogarem com os amigos de vocês, certo? Mesmo quem não pode aí jogar no Mineplex da vida ou no Hypixel, vai poder jogar um minigame feito por você mesmo, no seu próprio mapa. E é isso que a gente vai fazer, mais eventos juntos, onde outros youtubers tenham maior participação. A gente tá batendo muito nessa tecla, o Rafael tá puxando a galera, vamos fazer vídeo junto, o Marquinho também, então a gente tá com alguns planos aí de fazer mais filmagens juntos. Eu acho que vocês vão gostar. Certo, galera? Então deixa eu acabar aqui. Acabar essa desgraça, que já é o terceiro dia que eu tô enrolando. E eu não acabei ainda, cara. Vou fazer esse telhadinho lá de cá. E pegar mais madeira lá. Oh, tô pegando a madeira do Vini, tô roubando a madeira dele. Se ele ficar sabendo, me mata. Quando tiver mais adiantado aqui, eu volto, galera. Deixa eu tirar esse trabalho aqui. Uma coisa que eu queria falar pra vocês antes de finalizar. Ó, ao quebrar o bloco, fica esse... Vamos quebrar, tentar quebrar com a mão. Ó lá. Tá vendo que tá vindo um contorno? Aquele contorno é uma indicação, contorno colorido, ó, vermelho, aí vai ficando verde, amarelo. É uma indicação de quanto falta pro bloco fechar. A hora que fecha o contorno, é porque ele vai quebrar. É pra você ter uma indicação de quanto falta pra ele quebrar. Ao invés dele ficar trincando, que nem ficava antigamente, ficava trincando o bloco, né? Agora não fica mais, vem esse contorno. Isso é de uma textura, que o Mumbo Jumbo usa, eu vou deixar na descrição se vocês quiserem baixar. Ela é uma textura que não é uma textura pra todos os blocos, ela é uma textura pra algumas coisas só. Certo? E eu vou deixar na descrição aí, vocês tem que usar ela e mais uma. No caso, eu uso ela e a Fateful. Certo, galera? Então já volto. Deixa eu matar esse infeliz aqui. Explode não. Bom, galera, eu tô de volta aqui pra terminar finalmente essa construção infeliz aqui. O Biff tá aqui pra me dar uma ajudinha. Uhum. E aí, fala, galera, aí, beleza? E a gente vai ver se consegue botar esse negócio pra funcionar aqui. Isso aqui é a linha de chegada. O conceito é básico. A gente passar pela como chama isso aqui, Biff? Armadilha? Não, não é pela... Pela trap wire, sei lá. É a cordinha da trap daqui e ela vai acionar o firework que não, tá aqui não, dentro. Vamos deixar só um aqui. Tá, passa lá, Biff, pra nós ver. Ai, meu Deus, que emoção. Eu não sei se vai 160. Funcionar, vamos ver. Explode, maldito. Nossa, ele foi lá pra cima da arquibancada. Ai, cara, eu não vou botar lá do outro lado, que do outro lado lá é a... É o que a gente vai sair, né? A gente vai sair lá. Aqui é a linha de partida e essa é a linha de chegada. A linha de partida a gente vai... Eu não quero botar nada na frente porque vai estar todo mundo lado a lado. Mas na linha de chegada pode pôr algumas coisas na frente porque aí a gente dá uma driblada, né? Apesar que esse negócio aqui ficou bem ruim aqui, eu vou tirar. Nossa, não quero nada desse lado aqui. Pronto. E outra coisa, o Biff... Tem 4 redstone lamp aqui. Será que o sinal sobe? Acho que o sinal sobe sim, acho que é normal, cara. Aí, sobe.
E se eu botar outro em cima? Sobe? Em cima eu imagino que talvez não. Não, né? Vai ter que fazer como? Colocar uma tocha aqui atrás? Não, né? Não. Como a gente conseguiria? Vamos deixar só essas duas, o que, que você acha? Não precisa ser tão grande assim, tipo, não precisa ser duas de altura, duas redstone lamp. É, eu tava pensando em pôr mais uma aqui em cima, mas aí vai ter que fazer um sisteminha tenta, pra tenta funcionar. Tenta pôr. Vamos ver. Não é que essas porcaria, a hora que você quebra... É, não ah, dá. Ah, não acende. A hora que você quebra, elas... Ah, não, essa daqui não destrói, não. Elas não destrói, não. Que bueno. Ah, acho que tá bom, é só pra sinalizar que alguém passou. Alguém chegou, pau. E ao mesmo tempo que vai acender essas luzes, vai vir um firework aqui de dentro. Né? Aí fica bom. Acho que tá bom, né? Tipo, xablau. Xablau. Deixa eu só tirar esse gravel, porque ele é muito feinho, né? Não quero botar um... Negócio grudando em slab, boa. Não quero botar um... Não é gravel, é... Dirt, é isso. Eu acho que você podia colocar tipo um negócio da cor da cerca também. Seria legal. Então, colocar... até tem um bloco de madeira? É um bloco de madeira da cerca ou um desse bloco de madeira aqui que você colocou debaixo da glowstone. Boa ideia. Vou ter que pegar lá, não trouxe, tá ali do lado. Ah, mas aí eu acho que finaliza, né? Deixa eu mostrar, deixa eu pegar... Vou pegar esse bloco aí, depois eu troco. Ixi, cadê tu? Ah, você foi lá fundo. Chega aí, mostrar pra galera como é que ficou aqui. Aqui vai ser onde a galera vai deixar os cavalos. Isso aqui não é uma garagem de cavalo, galera. É só pra deixar os cavalos pro evento. Depois você pode levar seu cavalo embora. Que é pra guardar o cavalo da galera. Quem quiser guardar também. É. Você entendeu? É como se fosse os box da corrida. Olha aí meu Fórmula box, 1. Que legal. Bonito. É um espacinho humilde que é só pro cavalinho ficar aí, protegido, não vai tomar chuva. Eu acho que... Nossa, o ressalto eu esqueci de uma letra. Ressalte. Ressalte mais um pouco dessa sua ideia. Ih, caramba. Deixa eu pôr aqui. Pronto, eu acho que eu não esqueci o nome de ninguém, cara. Scrooge vem aqui. Até do Nicolas que ainda não entrou. Até do Nicolas que nunca entrou no servidor. Ah, mas a vaga dele tá aí, né? Vamos ver. Aqui, o Andy, pode... o Rafa, o Zeio. Aqui Zeio, do outro Zeio lado tá aqui tem. Né? Ah, tá. O Scru, o Felipe, o Joe, o Eero, o Marquinhos e nosso querido Vini. Vini Bang. Vini Agora Bang, eu queria saber uma coisa, cara. Você tem ideia de como eu posso diminuir o número daqueles mob nascendo naquela desgraça ali, ó? Do more torches. More torches. More. Não queria, pô. Eu detesto decorar com tocha, mas enfim. Tá bom. Aqui, galera, ficou assim. Eu esqueci de trazer o cavalinho pra testar. Aqui a gente teve que cortar aqui, dar uma podada aqui porque tava atrapalhando. Não tava legal. Ficou mais ou menos, não ficou tão bem feito, né? Porque eu não tenho as manhas. Não sei nem o que eu tô fazendo aqui. O Biff falou que é 2,5 blocos, né, Biff, em cima do cavalo. É, mas acho que ó, essa cerca daqui, cara... É mas é pra bater, aqui. A intenção é pra bater a cabeça. Será que bate? Acho que bate, mas não vai, tipo, deixar o cara... cego por muito tempo. Vai ficar cego por um tempinho só e acabou. Que aí a pessoa não pode passar, entendeu? Aí ela tem que abrir pra varar. Esse é o objetivo. Na real ele passa, mas tipo... Ele... ele acaba batendo a cabeça e acaba ficando com um pouco de... Ele acaba não chegando. Certo. Você acha que é melhor baixar pra 2 blocos? Olha, se por aqui... Pra poder fechar pro cara não passar... Aí esse é o melhor. Acho que é melhor. Pior que esse negócio não fixa no glowstone, né? Tem que tirar essa glowstone do meio. Não fixa? Seria assim. Não Deus fixa. Você ia colocar flutuando mesmo? Não, como assim flutuando? Sei lá, tem uma técnica que não sei se você conhece, você coloca tipo teia no chão e você coloca qualquer bloco que não... Entendi. Ah, a teia serve como um bloco sólido, só que até que ela fica bem camuflada, assim. Se você não prestar atenção, você nem vê que tá lá. Tenta pôr em cima. Se você pôr em cima, vai... Se você colocar qualquer bloco em cima, ele vai acabar pulando esse bloco. Vai, a grade não vai. Ué, por que não tá indo? Não sei, vai ver, não funciona. Não aplica, eu nunca tentei fazer isso, então... Ixi, cara. Não tá indo, cara, por quê? Deixa eu ver. Ah, agora tá, é por causa da coisa, da... Da teia. Da teia. Acho que dá pra fazer com o glowstone, então, cara.
Você tem Silk Touch aí pra poder pegar as coisas? Cara, se eu for tentar pegar Glowstone, eu perco. Dá pra fazer Glowstone? Não, deixa Glowstone assim mesmo, já tá bom. Depois eu ponho um ali, ó. Não tem problema não. Eu só pôr esses negócios aqui em cima. É, então, isso que eu quis mais ou menos dizer pro flutuando, que você coloca. Então, com a teia não deu certo. Com a teia não deu certo. Com a teia não deu certo, com o bloco deu, tá, tudo bem. É a mesma coisa, né? Nossa, é que a teia mudou. Uau, como que chama? Esqueci, cara, o nome do que dá pro item. Elemento? Não, não é elemento. Propriedade. A não ser que a teia mudou a propriedade dela, não é mais considerado um... Ela deve ser considerada um tapete, talvez, então, sei lá, não sei. É. Mas aqui uma boa estratégia, você usa a teia pra poder deixar, por exemplo, o tapete flutuando, sei lá. Se quiser fazer uma mesa assim. Não, explode não. Ai, ai. Mas é isso, galera. Agora eu vou tentar pegar... Eu não sei se o vídeo... Que tamanho que tá o vídeo. Eu vou tentar pegar os recursos pra começar a nova construção. Mas vai ficar pro próximo episódio. Enfim, o hipódromo tá pronto. A gente vai combinar um dia aí pra tá estreando aí. Talvez uma possivelmente... Possivelmente, talvez numa live. Uhum. A gente tenta juntar a galera aí. Disputar uma corrida. É só uma volta. É só pra brincar. A gente joga uns prêmios... Premiação, um bloco de diamantes. Sei lá, alguma coisa desse tipo. Pra gente brincar, pra fazer uma interação. E talvez role até um sorteio pra galera aí. Pros inscritos aí. Certo? Quer falar alguma coisa, Bife? Ah, sei lá. Vida longa e próspera, tá bom? Uhum. Beleza, galera. Eu vou acabar o vídeo por aqui. Vou lá minerar pra pegar o recurso pras próximas construções, certo? Tá tranquilo. Tá tranquilo mesmo? Pode fazer o final do vídeo? Não, tá tranquilo. Pode fazer o final do vídeo. Vocês vão deixar eu acabar o vídeo? Explicar pra galera o que vai fazer aqui? Tá tranquilo. Eu acho que vocês não vão deixar, não. Tá tranquilo, mano. Quando você concorda. Ô, Vini, eu conheço um hospital bem bacana. Quer vir comigo? Tem ebola. Seu lazareto. Deixa eu falar com a minha galera aqui. Bom, pessoal, voltando aqui, eu vou dar uma limpada. Nossa, tá passando um funkeiro na rua. Tô tranquilo. Ó o funkeiro. Oh, fuck. Podia entrar em extinção essa raça. Brinks, Brinks, quem curte funk aí, eu amo vocês. Só que não. Ó, não. Deixa eu limpar o terreno aqui pra começar o projeto da nova construção. Vocês viram aí no outro pedacinho de vídeo, eu e o Biff, nós finalizamos lá o hipódromo, né? Finalizamos, é mal de dizer. Enfim, colocamos a cereja em cima do bolo, que era o que faltava. Agora é só ai, Marquinho, começar a cobrar vocês aí, ó. A galera já tá ciente, acabamos o hipódromo, pode marcar a live pra gente estrear lá. Tranquilo, cara, tá tranquilo. Tá tranquilo, galera, cobre um Marquinho lá pra gente estrear o hipódromo, valendo um bloco de diamante e joguetes no Steam. Ó, ixi Maria, mano. Só pra avisar, né, tipo, aqui eu vou ganhar porque eu sou superior. É, meu cavalo nem é veloz, ele só tem um pouco mais de life, mas ele é bem lento. Normalmente o Herobrine vai me matar no meio do negócio e o Herobrine nem tá no jogo, mas do jeito que eu sou vai acontecer algo assim. Não, mas você vai cair num lugar alto e você não vai ter Feather Fire. Ui, que buracão, cara. Eu vou cair num lugar alto e eu não vou ter Feather Fire. Por quê? Porque eu nunca tenho Feather Fire. É a eterna busca... Ixi, cara. Pelo visto o bloco errado. A eterna busca do Marquinho. Pelo meu encantamento divino. Divine. Entendeu? Ah, cara, tem que limpar o terreno aqui. Deixa eu acabar de limpar o terreno aqui que eu volto. Que eu comecei o vídeo. Eu tinha que começar o vídeo depois de limpar. Eu aproveito e tiro esses caras da call também. Bom, galera, tô de volta aqui. O projeto consiste em construir uma espécie de tartaruga do Super Mario Galaxy. É um modelo diferente de tartaruga, um bicho diferente. Não é aquela tartaruga simples, comum. É uma tartaruga diferente. Eu acho que é uma tartaruga aquele bicho. Enfim, deixa eu ver pra onde a gente vai começar. Eu vou colocar a foto dele aí pra vocês aí, pra vocês entenderem do que se trata. Deixa eu ver. Não sei, eu acho que mais pra lá, porque aqui tá batendo essa montanha. Os caras tão zoando ali, eles estão na calça que eles estão mutados. Eu já falei pra eles que não precisa. Se eles quiserem soltar, se eles quiserem desmutar, pode desmutar, fica à vontade. Deixa eu ver aqui, 3, 2, ok. Mais ou menos uma forma mais ou menos redonda.
Ferraço. Oi. E aqui a gente vai subir. Fale. Eu tô indo aí no spawn, cara, com você, porque eu quero ver o que você tá fazendo, na verdade. É, né, acho que eu não vou saber fazer isso aqui não, mas... Gente, enfim. Like no vídeo do House. Isso, like, like, like. Viu só, meu telefone até deu... Cara, meu telefone confirmou, cara. Ninguém fala comigo, mas quando eu falei like no vídeo do House, a pessoa que o negócio é louco, velho. Você tem que ver que você tem que dar um like no vídeo do House. E aqui a gente vai... Deixa eu ver, puxar um aqui... Alguém disse like? Ah, o Vini já apareceu. O Vini pode escutar like que já cola na fita. E aqui a gente vai fazer uma espécie de boca. É mais ou menos isso. Que na verdade esse bicho, a imagem que eu tenho dele, né, dessa imagem, desse wall, não, não chega a ser um wallpaper, é dele com a boca aberta e com dando tipo um bocejo, saca? E é isso que a gente vai fazer. E aqui dentro é que vai ficar as informações de quando e onde vai acontecer os eventos. É uma espécie de ponto de informação. Mais ou menos isso. Eu vou mostrar a foto do bichinho que eu quero fazer pra vocês e vocês vão falar, não, o House não vai conseguir fazer isso aí, não. Não vai mesmo. Ô, House, onde é que você tá aqui? Que parte do... Você tá no spawn? Eu tô atrás da casa do Screw. Ah, deixa eu ir lá, rapidão. Eu tava dando uma olhada aqui perto do celeiro. Já acabou o bloco vermelho, já não vai dar pra fazer. Acabou o quê? O bloco vermelho, eu vou ter que fazer mais. De clay? É. Eu vou pegar mais lá depois. Eu não tenho rosa, mano, se eu tivesse... Mas eu acho que o Vini tem bastante. A farm de coisa tem pouca, não tá pronta ainda. Eu pensava em tirar a rosa de lá, da farm de ferro. Você já viu como ficou aquela vez a casa do Felipe, né? Ah, sim. Ah, é, tem o lance do Bonneville, né? Aham. É verdade. Depois eu pego. Olha, tá ficando hardcore. Não, mas eu agora eu vou... Nossa, eu caí. Agora eu vou começar só, não vou terminar nesse episódio, não. Esse aqui é só uma palinha pra galera ficar com... Água na boca do que virar. É que eu já tô com a imagem, tipo... Eu projetei na minha cabeça o bichinho que você tá falando. Você jogou Super Mario? Ele é um bichinho que aparece o tempo todo. É, então, aí eu tô conseguindo meio que ver isso aqui pronto. Só a cabeça da tartaruga com a boca aberta. No Super Mario Galaxy eles fizeram uma variação dessas tartarugas. Porque ela era uma espécie de bicho padrão, né? Igual os bichos do Sonic. Tinha em todos os jogos e eram iguais. No Super Mario, como é 3D, eles fizeram as variações. Aqui é tipo a boca dela, depois vai ter o olhinho e a cabeça redonda lá atrás, lá. Ui! The sniper has been planted. A parte de dentro inteira vai ser vermelha, tá ligado? Mas é isso, eu vou acabar o vídeo aqui com esses cabeçudos, porque acabou o vermelho, nem vai dar pra continuar. Depois a gente vai pôr o dentinho dela aqui, ó. Ai! Cadê? Aqui o dentinho dela, que ela tem dois dentinhos aqui e dois lá em cima. Ó. Oh. Aqui mais ou menos. Sai daí, Vini! Deixa eu ver. É mais ou menos isso. Mas vai continuar no próximo episódio, galera. Então é pra deixar vocês com gostinho na boca, gostinho de quero mais, certo? Vou acabar o vídeo por aqui. Vocês querem mandar um recado aí? Não, cara, quero dizer aí que o server tá crescendo, mano. Vocês têm que dar uma olhada em todas as visões aí, porque algumas visões elas dão feature. Muitas vezes, tipo, as pessoas elas não gravam na mesma hora. Então, enquanto eu tô fazendo um projeto, por exemplo, lá na minha base, exatamente, o Valor tá dando uns updates aqui de coisa que tá acontecendo no spawn, enquanto o Vini tá lá no projeto dele. Então, tipo, tem várias visões que vocês conseguem ver os updates mais rápido no servidor se vocês acompanharam uma visão só. Às vezes vocês, tipo, demoram mais tempo. Exatamente, a gente, você vê, como que fala, extremamente importante você ver todas as visões de todos os participantes, porque você vai estar vendo sempre coisas novas e diferentes, mesmo que eu mostre uma construção aqui, você pode estar vendo um projeto do Marquinho e eu construindo ao lado dele, ou seja, vocês vão ver coisas do background que não vai ter em outra visão nenhuma, a não ser a visão do canal do cara. Isso, ou às vezes você pega, o House tá aqui gravando, ele, muitas vezes a galera tá falando, tipo, ah, não vou mostrar, porque às vezes os caras não mostraram. Então, tipo, você às vezes vê no vídeo de alguém, porque a pessoa gravou aquele take antes da pessoa que fez a construção postar a construção sendo mostrada no canal dela. Exatamente. Então aí você consegue ir lá no canal dela e ver a construção um pouco mais detalhada, ou voltar e fazer o contrário, entendeu? É bem por aí. Tipo, então, esse é o recado, galera. Vejam os vídeos de todos os canais, galera. Vale a pena. Vocês não vão se arrepender disso, certo? Então é isso. O Vini quer falar alguma coisa, Vini? Não. Where you at? Eu pensei que você ia falar... Comam batata doce
Não, daí já é outra história, né, cara? Daí você tem que tomar whey, malta, glúten e outras paradas. Né? Batata doce com franguinho. Não, batata doce frango. É que isso é uma informação básica, cara. Você tem que saber disso. Não, é básica, cara. Quem não souber disso, pelo amor Beleza. De Deus. Beleza. Então vamos nessa. Então é isso, galera. Se gostaram do vídeo, clique no gostei, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal e nunca deixem de comentar, certo? Um grande abraço a todos, até a próxima e valeu!